Olá, meu povo, estamos de volta aí com a Vila do Nevoeiro. Então, a gente está recolhendo aí os itens aí para revelar a foto. É, porque esse retardado não pode simplesmente olhar lá para a imagem no chão e ver o que ele quer, né? Ele tem que revelar a foto. Ah, e a sala do piano é uma dessas salas aqui, eu tenho que ver qual dela. Falaram pra eu olhar de novo a sala do piano. A gente pegou um documento. Eu só vi que falaram pra olhar, não vi o que que era pra olhar. Acho que talvez tenha alguma coisa dentro do piano. O problema é que esse negocinho de tipo, tá a imagem, mas tipo, por exemplo, eu venho pra cá, ó, eu não consigo avançar. Tem um quadrado aqui, ó. Também não consigo avançar, tem outro quadrado. Então, literalmente, eu tenho que olhar de milímetro por milímetro. Tá vendo? Ó, tem outro quadrado aqui, ó, que não me deixa. Ah, pra cá eu não posso avançar mais, ó. O quadrado fechou o caminho. Eu pensei que tipo podia olhar as fotos, mas eu esqueci que tem aquele armário entre as fotos. Também pensei que a gente. Poderia ter que se esconder no armário, mas o armário ele tá trancado, todos eles. E isso precisa de uma chave. Opa! Usar a máquina fotográfica aqui? Outra foto? Tá bom. Filmear. Ah, mas legal, né? Eu tenho o filme, mas eu não tenho como revelar. Eu ainda tenho que achar o. Como é que fala? O líquido revelador e mais um item, né? Eu pensei que a gente fosse pegar um item, uma coisa assim. Tipo, não faz nenhum sentido, cara. Não tem nada ali. Eu tenho certeza que eu tenho que. Talvez eu tenha que achar a chave pra trancar esses armários. Não sei se é isso que queriam que eu visse. Na verdade, eu acho que eu já devo ter esbarrado pelos itens. Como era o papel que estava aqui e a lâmpada vermelha. Eu tenho que achá-las. Eu tenho que. Será que aqui não tem? Nada de importante. Ah, pode ser que aquela porta que ali era um tipo uma despensa que tinha ali. Pode ser que o líquido esteja lá. Pode ser que o procurador está procurando o traseirinho do Adam. A cofre a gente já abriu. Eu achava que aqui era onde estava aquela porta lá. Não, é lá onde tem, ó, os braços saindo do.
Tipo, eu ia no armarinho ali, eu não ia na. Um desses negócios tava trancado também. Eu não posso usar a bebida como negócio de revelação, não? Agora eu falo, essa foto da sala de música, sei lá. Tá mais com cara de negócio secreto, porque. Você tem que ter muita cagada pra ir atrás do piano ali e descobrir que não tem nada brilhando, né? Negócio. Ah, aqui ainda tá fechado. Que bom que os cachorros não resolvem acordar, né? Legal, né? Eu fiquei de costas pra porta e ele perguntou se queria sair. Beleza, né? Nossa, não sei porque eu acho que devia acontecer alguma coisa quando a gente. Porque, pô, tá escrito com sangue esse negócio. Acho que eu não vou achar mais nada. A exploração é a alma do negócio. Só que eu tenho que achar um material para. Tem que achar o. Ah, sei lá, essa sala me é preocupante. Deixa eu salvar primeiro, já que a gente pegou a foto. E aí depois eu entro nessa sala esquisita. Você vê como é que esse gringo é burro, né? Ah, eu tenho dinheiro, só tenho eu e meu filho. Deixa eu comprar uma mansão que eu posso preencher de capeta. Fala sério. Eu acho que tinha alguma coisa aqui, se bem que se eu me lembro, acho que eu passei correndo aqui. Nada pra ser útil. Eu acho que eu passei correndo por essa sala. Eu tenho que falar, o decorador é. Tem que ser despedido. Tipo, não faz muito sentido ter uma lareira aqui. Geralmente você coloca uma lareira no. Num lugar com sofá, para as pessoas relaxar. Não onde elas vão comer. Ah, achei que ia ter. Ah, aqui eu vim correndo, eu acho, e peguei umas balas aqui. E aí foi teleportado. Nada. Pensa se lá naquela. Lá fora. Naquele. Naquela barraca lá não. Ah, até eu tinha pensado na cozinha também, pô.
É, talvez Roberto vocês vão trabalhar, né? Esse guarda-chuva. Que aí a gente entrou ali e o barulho de água fica acompanhando a gente. E cara, sinceramente, pô, troca esse som ambiente da sua casa, porque, pô, essa música de filme de terror não é bom pra casa de ninguém. Lá em cima eu acho que eu já verifiquei tudo. Deixa eu olhar a sala de estar. Sério, pra que o cara tem dois pianos na casa? Desperdício de dinheiro, maluco. Cara, senta, relaxa, liga aí a TV. Pivete adora a TV, vai que seu filho escuta o som da TV e aí começa a aparecer de vez. É, parece que é um lugar que poderia ter produtos químicos para serem utilizados. Ai, puta que pariu. Ah, é só a gente começar a gravar que é a entrega da Shopee. Ah, é. Tem um problema, deixa eu ver uma coisa. Antes de eu ir revelar, eu tenho que tentar achar o filme B. Mas tipo, não tem nada que te dê a dica. Aí, é isso? Aqui vai ter um negócio, ali vai ter um negócio. Pô, o negócio tava escondido atrás do piano. Tipo, compensaria mais largar essas coisas dentro da casa que aqui. Ainda mais porque você tem que dar uma volta atrás da casa pra pegar isso aqui. Esse cara gosta de caixa, porra. Caixas aqui, caixas vazias, caixas empilhadas, caixas não sei das quantas. Acreditava que aqui ia ser um bom lugar para ele achar produto químico. Ele subiu aquela hora e agora é irrelevante. Ah, se ferrar, cara. Deixa eu dar uma salvadinha, o negócio começa a fazer umas musiquinhas sinistras, cara.
Aqui é onde tinham os bebês do inferno. Bem, se eu conseguir os produtos químicos, aí meio que eu não achar antes, eu vou procurar onde está esse filme B. Que pô, o negócio deve estar, sei lá onde é que tá essa porra, pô. Se eu, o filme, ah não, o filme C foi do, era do, da imagem lá. Agora esse filme A, porra, quem é que vai adivinhar o negócio que no, o negócio lá na, quer tirar foto aí do, é, por que que não tira foto do, por que que não tira foto aí do, como fala, do imposto de renda, IPTU? Cara, é o governo. Ô, louco, o cara, eu acho que ele é um daqueles pessoalzinho que tem problema pra sair de casa. Aí fica em pânico. Olha como é que o coração do maluco fica quando a gente sai. Cara, eu nem apertei pra subir a escada. O maluco subiu que eu tava atrás da escada. Já já eu vou encerrar o vídeo porque, quer tirar fotos de manequim? Não é porque eles andam peladões e sem cabelo que eles não queiram. É, eu já entendi aqui, o cara gosta de ter uma família grande, ó. Tem mulher, tem homem, tem criança. Os manequins estão carentes, querendo um abraço. É, aqui eu acho que eu surgi aqui depois que eu encerrei um capítulo. Aí eu tinha que adivinhar a senha da porta olhando os cadáveres. Podia ter alguma coisa aqui, né? Eu acho mais estranho, que, tipo, geralmente depois que a gente mata um boss, mas também o jogo recupera a nossa vida, né? Aí você acha, olha só que legal, recuperou minha vida, mas o jogo quer te ver tomar no furico. Então a primeira coisa que eles fazem é enfiar um bicho rápido que vai te atingir, um bicho de invocação que é difícil meter o exorcismo nele, e, ou ele vai meter o, principalmente aí o procurador, pra tirar a vida que suposta, tipo, é que nem os negócios do governo, tipo, ele te dá, entre aspas, um dinheiro assim de benefício. Só que logo depois ele mete aí um imposto em alguma coisa, exigência de outra coisa. Qualquer coisa você tem que pagar. Ô, puta que pariu. Olha só, o banheiro do, o banheiro do Alberto tá aberto agora e tem um sanguinho ali. Eu acho que eu salvei lá no negócio. Hora de o Adam se dar mal. É uma mancha de sangue na porta. A porta está aberta. Pô, o cara tá tendo uma diarreia. Ah, filha da puta! Vai tomar seu cu! Ah, seu desgraçado! Ah, tava demorando pra esse filho da puta aparecer. Ah, que legal, não tem nem privada, é por isso que eu, ah, olha, dessa foto B.
É por isso que o Alberto dorme duro. Tá cheio de bosta há uns 1000 anos lá que não tem privada no banheiro dele. Vem cagar aqui. Aí falou, pô, que porra é essa? Não tem privada. Aí eu não aguentou mais e explodiu. Arrumamos o filme B. Vamos ver o quanto de vida ele arrancou de nós. Ah, interessante, geralmente é aqui em cima que a gente clica pra... No dele tá embaixo. Estranho, tem menos opções. Ah, não dá pra evoluir no dele. Salvar, obviamente. Qualquer passagem pelo... Olha, foi instintivo o negócio. Abri a porta e o... Deixa eu ver. 29, 15. Arrancou 9. Ele arrancou 9 de vida nossa aí. Eu nem vi quanto que ele arrancou, acho que a gente tinha 20 e pouco de MP. Pô, mas é só isso que tem pra... É lógico, o Alberto pegava e ficava ali, puta merda, eu não tenho privado, eu quero bater um Barroso aí pra se distrair, ficava olhando pra esse... É por isso que o cara não quer trabalhar, né? Não coloca... Não coloca nem... Ah. Me ferrei, me ferrei, me ferrei. Que eu salvei, porque eu não ia salvar essa porra. Pô, eu pensei, tipo, na minha cabeça era, como ele deu um girinho, era, eu pensei que era daquele bicho. Eu falei que iam vir atrás do, vieram nervoso atrás do traseirinho do lado, do, do, né? Tava trancado também esse armário aqui. Olha lá, ó, aquele cara lá atrás, ó, tem, a gente tem no arquivo lá, ó, agora ele. É o procurador aqui, pô. Tá o procurador aqui, o velho que tá lá no negócio. Mas quem mata a gente é o ceifador. Tava demorando pra ver, ó, tava muito quieto os negócios, tava demorando pra vir atrás do, do lado. Depois eu vou dar uma olhada de novo nos arquivos, quem que é aquele velho ali atrás, que a gente tem ele no arquivo. Só como deu um girinho na porra do negócio ali, eu pensei que era aquele monstro que você tem que ficar parado quando ele aparece. Ah, o velho sumiu. O Adam vai ter um... vai ser hipertenso depois disso. O que, que eu faço? Eu vou aí, entro de novo na banheiro sem, sem chuveiro, sem privado, não é à toa que o cara não quer fazer nada pro Adam. Vou salvar, né? Porque agora que apareceu esses troços aí, eu... Vamos dar uma olhada lá fora, mas deve ter bicho agora. Tá legal, peguei os filmes, mas e aí? Quarto do, do Charles, que tá com uma macumba aqui. Toma, perde a cabeça, perde a cabeça. Ah, ele só... Ó, pra você ver, até ele tá atrás do traseiro dele. Ele só fala se, se a gente vier por trás aqui, ó. Olha, que inferno é isso? Não dá pra tentar exorcizar isso aí, porque... Estranho, eu não tinha entrado antes no, no quarto, eu entrei antes do quarto do, do... Ah, na verdade nem precisei então procurar o filme B, né, foi só a gente ver a cagada do, foi só a gente ver a cagada aí do quarto do Alberto. Acho que eu vou salvar aqui.
É, o bom que quando eu for perceber que a gente vai ficar séria a coisa, eu não preciso nem gastar item. É só vir aqui pro quarto do. Pro quarto aí do Adam, porque depois de 1000 anos o desgraçado percebeu que era hora de dormir, né? Mas tá aí, meu povo, esse é o nosso episódio de A Vila do Nevoeiro relido. Então, voltamos pra sala do piano, pegamos o filme A, tiramos foto do filme A. Fomos aí pro quarto aí do Alberto, vimos o banheiro aí, que é o porquê o cara não tá fazendo nenhum serviço pra gente, né? Ele tá revoltado. E tivemos que fugir do procurador e ainda por cima tivemos que se esconder do procurador, ceifador e o velho canalha. Mas a gente vai continuar procurando os itens aí no próximo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui.